Hoje seria um dia muito especial para mim, Dia dos Pais. Se o meu velho estivesse aqui, com certeza eu estaria cantando uma música para ele ouvir. Todas as vezes, todos os dias dos pais que eu ia na casa dele, eu tinha que cantar uma musiquinha para ele ouvir. Mas Deus do céu chamou para o plano superior. Ele não pode estar aqui presente. Mas como ele não pode estar presente, eu vou cantar essa musiquinha assim mesmo, em memória dele, oferecer, compartilhar com todos os pais do Brasil, todos que verem essa música, eu quero oferecer para eles. Em nome do meu pai, oferecer para eles essa musiquinha do Nico de Louco, Velho Pai. Thank you.